pra falar, a senhora sabe que eu sou meio tímido, não tenho falar poucas palavras, mas eu quero falar que eu te amo pra caramba, que a senhora é aqui do meu coração e que eu sou seu filho querido, acredito eu. Às vezes causa até uma invejinha assim, pra Simone, pra Flávio, sabe? Achando assim que a senhora fica mais do meu lado, mas eu sei porque eu sou primogênito, eu sou mais velho. Eu sou o mais sofredorzinho, mais que levou aquela velha taca, aquela pelinha da mamãe. Mas a senhora sabe que é inexplicável falar pra você sobre o seu jeito de ser, sobre a sua atitude, aquela verdadeira pessoa que você é. Eu dedico meu amor por você, quero parabenizar você nesse dia especial que é o seu aniversário. Quero te desejar um feliz aniversário e muito e muitos anos de vida. Que a senhora esteja repetindo essa data por mais anos, aonde quando eu tiver meu neto, meu tataraneto, a senhora presente com a gente. E quero falar que eu te amo bastante e feliz aniversário. Feliz aniversário, desejo muitos e muitos anos de vida. Vó, você é uma pessoa excelente, uma pessoa muito legal, companheira, amiga, minha segunda mãe, e eu não sei nem explicar. Feliz aniversário e eu te amo. É falar de uma mulher guerreira, uma mulher batalhadora, uma mulher corajosa, uma mulher que corre atrás do sonho e só para de sonhar quando alcança. Falar da Dona Cida como mãe é mais fácil ainda, porque a Dona Cida como mãe é uma mãe que não mede nenhum esforço para ver os seus três filhos felizes. Então, mãe, eu quero aproveitar essa oportunidade para agradecer a senhora tudo que a senhora fez na minha vida, né? Nos momentos mais decisivos, mais delicados da minha vida, a senhora sempre esteve do meu lado, sendo boca de Deus, sendo instrumento, né? Tentando abrir os meus olhos, e mesmo eu não entendendo, a senhora sempre estava ali. E se hoje eu sou uma pessoa realizada na minha vida familiar, no meu casamento, se hoje eu sou uma pessoa feliz, uma pessoa melhor, só tenho a agradecer a senhora. Tudo que a senhora fez por mim. Te amo. Feliz aniversário. Dona Cida, nessa data querida, é muito fácil, pois é uma pessoa querida para mim, principalmente. Por que eu falo isso? Que é uma sogra que, ao invés do pessoal criticar muito sogra, para mim é uma sogra especial, né? que ajuda muito no meu relacionamento com minha esposa. Ajuda muito a gente na criação do nosso filho. A senhora é a segunda mãe para mim e que eu amo muito a senhora como amor de filho. E eu desejo que essa data se repita muito mais tempo, a senhora está do nosso lado. Olá,
falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. Bom, mãe, eu acho que a letra dessa canção, ela diz tudo. As palavras, elas são poucas para tentar expressar o quanto eu amo a senhora. E por mais que eu tente, por mais que eu tente fazer algo para retribuir todo investimento, todo cuidado, tudo que a senhora tem feito por mim, na minha vida, no meu casamento, vai ser insuficiente. Porque a senhora sempre investiu, né? Nunca desistiu, sempre fez o melhor para nós. E esse dia, né, o dia do seu aniversário, é um dia muito especial. E nós queremos, seus filhos, queremos, através, né, dessa homenagem, poder expressar a nossa gratidão, o nosso amor, né, por tudo que a senhora tem feito nas nossas vidas. Quer dizer que a senhora é uma grande mãe, uma grande mulher, um exemplo de mãe, um exemplo de filha, uma mulher guerreira, que sonha, que corre atrás dos seus sonhos e que tem transformado muitos dos seus sonhos em realidade. E tudo isso tem sido um meio de nos motivar, de nos influenciar, de querermos ir também atrás dos nossos sonhos e conseguir, né, tudo isso a senhora tem passado para nós. E desejar feliz aniversário para a senhora. E eu desejo que as bênçãos do Senhor venham sobre a sua vida. Eu desejo toda sorte de bênção da parte de Deus. Né, nós possamos fazer muitas outras vezes, né, comemorar dias como esses. E é isso que eu queria falar em sua homenagem. Né, obrigado por tudo. Eu te amo e feliz aniversário. Pessoas têm muitos dizeres maldosos, frases sobre sogra, e eu sei que a senhora detesta cada um deles. Por isso eu queria dizer, nesse dia tão importante, que muito mais do que uma sogra, a senhora é uma mãe para mim. Queria dizer que eu te admiro como pessoa, como mulher, principalmente como mãe, né? De ver que a senhora faz tudo pelos seus filhos. Eu queria também, nessa noite, queria agradecer por tudo que a senhora tem feito por mim e pelo meu esposo, principalmente nesse novo recomeço nas nossas vidas. Eu queria dizer que eu amo muito a senhora, sou muito grata por tudo que a senhora faz por nós. E queria desejar toda sorte de bênçãos na sua vida. Queria também desejar que o Senhor, ele venha te dar a cada dia mais sabedoria para edificar a sua casa. Queria dizer que eu te amo e parabéns e feliz aniversário. Beijo. Minha querida, dia do seu aniversário, um dia tão maravilhoso, com toda a família, Deus em primeiro lugar.
não tenho expressão nem palavra para te falar, mas o que eu te peço é que Deus te acompanhe, nos acompanhe com a nossa família, nossos filhos, e que nós temos mais vida para mais outra festividade dessa. Feliz aniversário, minha querida.